dia, nossa qualidade. Olha o que eles estão aí, velho. Dentro de casa em posição. Gente, bom ambiente de vitória, velho. Bota mais dentro. Bota a cara do sangue, velho. Hoje tem que ser vitória, rapaziada. Não tem outro resultado ali. Cara, não respira aqui dentro hoje. Você cara, isso aí, só tem nosso cara. Correu pra caralho, mas pode ver a bola, a mente fria pra ser uma melhor decisão, rapaziada. A gente tem que ter a mente fria, coração quente, mente fria, pra fazer o melhor pra ser gol, rapaziada. Não precisa fazer gol. O Cassinho falou sobre as posses, ser agressivo, beleza? Tomar boas decisões. Tranquilo? Pra fechar tudo. Não perde bola dividida hoje, não, velho. Cada metro quadrado lá tem que ser nosso. E a última, é o privilégio estar aqui. É o privilégio estar aqui. É uma honra estar aqui! É um sonho estar aqui! Não deixa nada de negativo interferir nos propósitos que Deus tem na vida de cada um de vocês! Então entra lá para cumprir a missão que a gente tem para hoje! Rapaziada, a gente coloca sangue aqui dentro, caralho! A gente tem que transpirar pra caralho lá dentro, porra! Faça, velho, por cada um aqui, ó! Pelos filhos, pelas esposas, pela família, velho! Tudo isso que a gente vive aqui dentro, velho, é por eles, mas é principalmente por nós, porra! Nada é fácil na nossa vida, nada! Nunca foi! Só que a gente junto, rapaziada, a gente passa por cima de tudo, velho. Vamos entrar junto, vamos sair junto e com a vitória, porra! Pedrinho, que vitória! Vamos! Ei, agora o segundo! Vamos! Se é operado do jeito que tem que ser, porra! Até o final, acreditando! Dentro da casa da gente aqui, a força é nossa, quem tem que comandar a gente mesmo! Vambora! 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 Falta o trabalho, nunca falta dedicação. Uma segunda-feira, 9 horas da noite, o nosso torcedor comparecer. Receber o carinho do torcedor depois de uma vitória dessa. Acredito que vai dar muita confiança pra gente. Agora seguir trabalhando e vamos buscar o objetivo. Valeu! O espírito pra gente conseguir mais vitórias é esse aí. Não vai ser esse jogo aí. Ah, não dá pra fazer? Não dá, às vezes não dá. Às vezes não dá mesmo. Tá? Sangrar mais uma vez. Mais uma vez. Já não é a primeira vez que a gente passa por isso e mais uma vez a gente passa por isso. E continuar trabalhando para que a gente seja sempre o reflexo daquilo que a gente faz todos os dias. Tem algo muito forte no coração que eu gostaria de compartilhar com vocês, é o seguinte, até o presidente, o Jorge Bosta, está aqui para ouvir, é que essa equipe aqui, cara, me traz um orgulho, mas sim, algo surreal.
Aqui é uma habilidade que essa equipe está criando, não vai ficar só aqui, vai expandir. Eu tenho certeza que, como eu falei anteriormente lá, na primeira vez que eu conversei, que a gente, o Rafa pediu para fechar na roda, que Deus colocou os filhos aqui, propósitos juntos, para um ajudar o outro. Eu acho que a maior intenção nossa aqui é um colaborar com o propósito do outro e sermos melhores, porque é de fato, não vamos terminar aqui, nós vamos progredir, o clube vai progredir também, conhecimento, e essa equipe está no caminho muito certo, cara. Amém. Muito certo, então eu sou muito grato, todos os dias estou indo dormir, estou vivendo a melhor fase da minha vida, não porque eu tô indo pro jogo, mas assim, eu tenho que trabalhar com cada um de vocês, cara, que vocês me ensinaram tanto, tá bom? Boa! Obrigado! Agora é a hora de nossa marcha.